é, né? Os jovens com a missão nas Olimpíadas em 2016, você está acompanhando aí, viu que filme fantástico? Você também pode participar, já sabe disso, né? Então tem aí os contatos do pessoal da Jocum, faça contato, se inscreva, não fica fora dessa não, né? Não deixa passar a oportunidade de participar e de falar do amor de Jesus. Gente, olha só, quais são as principais dificuldades que vocês veem numa mobilização, por exemplo, como essa das Olimpíadas? Vamos lá, Gili. É, na verdade, nós, como vamos estar recebendo muitas pessoas de fora, nós precisamos hospedar esse pessoal. Nós vamos receber aí centenas, milhares de pessoas que vão estar vindo para cá para poder cooperar com esse projeto, com esse movimento. Então, muitas vezes, a dificuldade é a gente conseguir hospedagem. É, eles estão vindo para poder servir. Então, nós temos levantado com... Queremos que levantar parceiros nas igrejas para poder hospedar essas equipes, onde eles vão servir as igrejas também, na sua área de atuação, mas vão estar nas ruas, compartilhando Jesus. Uhum. Então, hospedagem é uma coisa muito importante. As igrejas do Rio de Janeiro podem se voluntariar para receber equipes do Brasil e equipes de estrangeiros. Uhum. Olha que benção receber uma equipe que venha da África, que venha da Europa, para ficar um mês, 15 dias, 3 semanas na sua igreja, trabalhando, treinando o seu pessoal e indo com eles para a rua compartilhar Jesus. Vai ser uma troca de informações, um intercâmbio muito rico para a igreja e vai abençoar missionários aí que têm rodado o Brasil e o mundo para compartilhar as boas novas de Cristo, né? Quando você está falando das igrejas, na verdade a gente está falando dos espaços nas igrejas, mas nós estamos falando também da igreja de Cristo, cada um de nós, né? Quer sim, dizer, famílias que podem oferecer sim suas casas e hospedar. Gente, essa galera não dá trabalho nenhum. Não se preocupe que você tenha que arrumar a casa, lavar, nada, eles fazem tudo. Porque são gente já preparada para isso, eles vêm para trabalhar e para não dar trabalho. Então, é receber um jocumeiro na sua casa é uma bênção e a gente pode fazer isso, né? Uma forma de ajudar. É um programa, a gente fala voluntário, mas tem muito custo. É isso e esses custos são diluídos nas mais diversas formas também, né? Você não tem, às vezes, o recurso, dinheiro, mas você tem a sua casa, você tem uma cesta básica que você, de algum lugar, tem facilidade de canaliza para o projeto. Tem muitas formas de você se envolver e facilitar para que esse projeto, esse programa do ano que vem aí aconteça com fluidez. Isso aí. O que é que a gente não pode deixar de falar? O que é que vocês ainda querem falar sobre essa questão nesse final de programa? Davi? O que é interessante é, quando pensamos em evangelismo, é pensar sobre evangelismo criativo. Algo que aconteceu durante a Copa do Mundo, acho que é importante a gente salientar. Tivemos, por exemplo, como na abertura da Copa do Mundo, uma casa começou de onde eu moro, no Borel, onde trabalho no Borel, estávamos ali conversando o que vai acontecer amanhã, de repente, na chuva, no início da qual começou a casa a cair. Um senhor de 78 anos, corremos para olhar, e durante a Copa do Mundo, uma equipe que veio da Argentina, do Brasil, juntou, derrubou, reconstruiu, junto com a igreja, reconstruímos uma casa com R$6.000, botamos piso e trabalhamos ali. Durante a Copa, distribuímos bíblias, 3.000 bíblias no complexo do Borel. Durante a Copa, tivemos um flash mob, uma leitura bíblica, em volta do Maracanã. Lemos toda a Bíblia, distribuímos os 1.189 versículos, em 15 minutos todos lemos a Bíblia toda. Foi algo emocionante, a presença de Deus. É falar, Deus, qual a nossa criatividade? O que é que podemos fazer? Como agir no Rio de Janeiro? Como ser relevantes, te amar e glorificar o teu nome? Como, Deus, eu posso contribuir? Senhor, como eu posso ser um motorista, como eu posso ceder meu carro, como eu posso ajudar financeiramente, como eu posso montar na minha igreja períodos de intercessão, de vigílias, onde possa, vamos orar por isso que Deus vai mover. Cremos como em Pentecoste, onde todos se reuniram as nações, as pessoas estavam ali e Deus manifestou seu espírito. É a palavra que Deus tem nos dado, devemos derramar dele, da graça dele, sobre o Rio de Janeiro. É um momento que a gente pode ver um derramar de Deus e todos ouvirem, voltarem para suas casas em outras nações e ouvir o Evangelho no Brasil, no Rio de Janeiro. Então, é junto com a igreja, uma igreja que ora, uma igreja que participa, uma igreja que é grata ao Senhor pelo que Deus fez na vida dela. Eu sou grato por isso. Eu e posso porque pregar. Ela é grata, ela diz, eis-me aqui, envia-me a mim. É, o desafio, talvez, para todos que estão nos ouvindo aqui hoje, é se desafie, né? É, faça a prova, porque como a gente sabe que isso tem a ver com Deus, não precisa ter medo, né? Existe um grande tabu também em relação ao evangelismo, Celeste, né? As pessoas acham que aquilo não tem a ver com ela, tem a ver com aqueles que são evangelistas, claro, ou os missionários e pastores. Não, é para todos nós. Alguma forma você pode se envolver,
se você precisar de uma ajudinha para descobrir isso, a gente está perto, a gente quer orar junto com você, quer... E é isso, é para todos, vamos nos desafiar para que essa oportunidade não se... para que eu participe disso não que Deus passe, vai fazer. Né? Para que você e não essa oportunidade fique não fora, passe. De jeito nenhum. É isso aí, você é nosso convidado para poder participar desse movimento, nós queremos servir você, servir a Igreja de Jesus aqui, e queremos ir juntos para as ruas. Então, entre em contato conosco, tem o nosso site, tem o nosso Face, você pode pedir mais informações e dizer, eu quero estar junto. E nós vamos fazer esse movimento Jesus para Todos nas ruas. Amém, amém. Jesus para Todos nas ruas. Eis-me aqui, Senhor. Estou pronta, né? É isso que a gente está falando. Queridos, muitíssimo obrigada. A Boas Novas fica absolutamente disponível quando vocês quiserem falar novamente, trazer assunto, chamar a população, é só dizer assim, olha, queremos ir voltar aí. E o Cabeça para Cima vai ter a honra de receber vocês. Obrigado. Tá bom? Obrigado, muitíssimo obrigado. Obrigada a você que está em casa participando conosco também. Está dado o nosso recado. E agora, terminando o programa, eu deixo vocês com o Tony Júnior, que vai cantar abençoando o nosso programa e a nossa vida. Tá bom contigo, Tony? Muitíssimo obrigada por estar aqui. O caminho, a verdade e a vida. A única saída. O autor e consumador da nossa fé. Jesus é meu caminho, minha verdade, minha vida. Não ando mais perdido, porque Jesus é o meu guia. Jesus é meu caminho, minha verdade, minha vida. Não ando mais perdido, porque Jesus, Jesus é o meu guia. Quando aceitei a Cristo, nova vida Ele me deu. Meu passado ficou pra trás, e dele Ele já não se lembra mais. Ele também me livrou de toda condenação. Meu pecado Ele perdoou, e com seu sangue me purificou. Ele é meu caminho, eu não ando mais perdido, porque Jesus é o meu guia. Jesus é meu caminho, minha verdade, minha vida. Não ando mais perdido, porque Jesus, Jesus é o meu guia. Agora eu tenho alguém em quem eu posso confiar. Ele é o meu amigo fiel, com ele eu posso sempre contar. É o meu socorro bem presente na hora da angústia. Ele me conhece, me entende, sem ao menos uma letra eu pronunciar. Meu caminho, minha verdade, minha vida. Não ando mais, porque Jesus é o meu guia. Jesus é meu caminho, minha verdade, minha vida. Não ando mais perdido, porque Jesus, Jesus é o meu guia. Existe dois caminhos, o largo e estreito. O estreito nos conduzirá a um lugar perfeito. O largo pode parecer muito maravilhoso, mas o seu final é o ano de novo. Existe o bem e o mal, as trevas de Jesus. Jesus que é meu caminho, minha verdade e minha luz. Com ele nunca serei confundido, porque pelo seu Espírito serei sempre dirigido. Jesus, é o meu caminho, na verdade minha vida. Não
não ando mais perdido, não, porque Jesus é o meu guia, é o meu caminho, minha verdade, minha vida. Não ando mais perdido, porque Jesus é o meu guia.